Quando eu digo que deixei de te amar. Gostei da música nova, viu, cowboy? Acho que ela tá faltando um toque feminino. Quando eu digo que não quero mais você. Você paga tudo, é isso? É porque Vossa Senhoria, me desculpe de eu não ter comparecido no seu show. E você dizer que sim, diz que é verdade. E tem saudade. Que ainda sei lá, tô bem bom. Nas entrevistas, nos jornais, na televisão. Eu criei um covarde. E a música sertaneja não é só uma viola, um violão, uma melodia. Ela é um sentimento. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver. Tchau. Popstar.